Ele é o rei de Oió, ele é o juiz, ele é como o juiz, ele é que determina a justiça. Ave Maria, meu grande rei. Eu sou feita de Oxum, carrego o Xangô no meu coração, porque ele é meu segundo orixá também. E aonde eu vou, eu chamo por ele. A casa começou há mais ou menos uns 40 anos. Eu estou no axé desde 5 anos de idade, o orixá começou a me pegar, e aí já começou a minha vida de axé aí, desses 5 anos, que eu comecei a dar passe. Eu era tão pequena que o pessoal me botava em cima do banco para alcançar uma pessoa adulta para dar passe, né? E aí fui confirmada como de Oxum, o meu caboclo que vinha para dar passe era Oxóssi. E aí fui seguindo. Quando cheguei nos 10 anos, foi que a dona da casa me pegou, que é Oiá. E comecei a trabalhar. Recebi o cargo como Yalorixá, que quem recebe o cargo hoje são as matérias, mas naquela época, antigamente, quem recebia o cargo e se responsabilizava por todo o axé, por todos os trabalhos, eram os orixás. Hoje, é a matéria que domina o orixá. Na época que eu comecei, o orixá que dominava a matéria. Axé significa força. Axé significa também segredo. E o axé não pode ser exposto, né? A partir do momento que é exposto, ele não tem mais valor. E desde que eu comecei, que eu sei que não pode ser dito, o nosso axé é segredo. Se falar o que acontece dentro do nosso axé, ou morre, ou vai a um ló, que é a palavra morte, ou fica colorir, que é maluco. Então, você para conhecer o meu axé, ou qualquer pessoa para conhecer o meu axé, tem que entrar no meu axé. Eu não posso dizer para você o que acontece lá dentro. É prazeroso quando você vê aquela pessoa que você se dedica, né, aquele orixá para o qual você se dedica, e aquela pessoa mais diretamente, ela ter o crescimento que a gente espera que ela tenha, ela ter o comportamento que a gente espera que ela tenha e seguir as doutrinas conforme você orientou, porque a gente não ensina, a gente orienta, a gente mostra o caminho, segue quem achar que deve seguir. Até porque na nossa casa eu não obrigo nem a partir da mãe pequena, que é a segunda pessoa minha, até uma Bian. Eu não obrigo ninguém. É obrigação sim. Se você estiver disponível, você estiver em casa e tem uma obrigação, tem uma função, que não é uma obrigação, tem uma função determinada na casa do axé, e você está em casa, ou você ir para um pagode, você ir para um aniversário, ir para alguma coisa banal, isso aí você está faltando com respeito à casa e a seu orixá. Tudo que se faz dentro do horário de axé, nós temos que primeiro agradar a Exu. Qual é o significado de fazer primeiro para Exu? Que ele vai tomar conta de toda a festa. Ele vai ficar na portaria da casa, que chama porteira, para que aquela festa conduza tudo na maior paz, sem aborrecimento, sem determinadas coisas. Então, primeiro se faz o padê para Exu, se faz o agrado de Exu. Depois começar o xirê,
Então, o que é o xirê? O xirê nós vamos louvar todos os orixás. Aí começa Oguns, Oxóssi, Ossanho e por aí vai. Nós agradamos todos os orixás, sendo que Oxalá é quem encerra a festa, é quem cobre, é o manto do branco, é o manto sagrado. Nós temos orixás, todo que faz o xirê, para depois chamarmos o orixá dono da festa, seja Xangô, seja Ogum, seja Oxóssi, seja qual for o orixá. Nós aí chamamos esse orixá para que ele venha a brilhantar a festa que é dele, né? Através de quê? Através da dança. Em todo o xirê, em toda a cerimônia interna, a gente toca o adijá. O orixá, ele entende que a gente está evocando ele em terra e ele pode se manifestar desde uma pessoa que nunca teve qualquer manifestação do orixá, o orixá pode vir em terra a primeira vez, assim como uma Ialorixá, que o orixá esteja já ali pertinho para se manifestar, para chegar, e basta muitas vezes o toque do adijá para ele vir em terra. Caso de Xangô, dia 29 é o dia que é consagrado a Xangô, né? Essa consagração que houve são os antepassados que escolheram essa data para festejar a festa de Xangô, porque ele tem tudo a ver com o fogo, né? Com o trovão, com o relâmpago, com essa coisa toda. Então aprofundaram o dia da fogueira de Xangô, justamente por quê? Por causa do fogo, né? E como Xangô é um orixá quente, é um orixá que ele rege a justiça, né? Ele rege a justiça e rege também a parte financeira, o dinheiro também. A fogueira é feita a roda. Xangô dança em redor da fogueira. Que esse ano não dançou porque ficou muito próximo do portal e a mãe pequena da casa, o pai pequeno, se preocuparam, não deixaram ele realmente avançar, porque ele vai para junto da fogueira. Vai dançando, ele não está nem aí para o fogo, até porque ele faz parte do fogo mesmo. A priori, a gente tem que tomar um certo cuidado com o Xangô primeiro, porque ele dança muito rápido. Então, a todo momento, os panos podem cair, ele
vai suar, né? A matéria, que não é ele quem está suando, é a matéria na qual ele está manifestada, está suando, a gente precisa estar o tempo todo enxugando, tomando conta dessa maneira, e principalmente na cerimônia da fogueira de Xangô, né? Porque quando ele está em terra, durante a cerimônia da fogueira de Xangô, ele quer dançar em volta dessa fogueira. Então ele veste, a matéria dele está vestida de anágua, está vestida com saias, são vários tecidos esvoaçantes muitas vezes. E a gente tem que ter esse cuidado para não ter nenhum incidente, porque o orixá vai embora e quem fica em terra muitas vezes pode ter um prejuízo, né? Quando acontece é porque alguma coisa saiu de seu trajeto normal, alguma coisa saiu dos conformes, alguém aí vacilou. Tem vários tipos de Xangô: Xangô Airá, Xangô Agodô, Xangô Aganju, Adacá, Dadá, Batalá, Baroa, Bataüdê, vários tipos de Xangô. Ele tem um menino, tem um mais velho, tem um que é irmão, é uma família de Xangô. Sendo cada tipo de Xangô, ele rege determinados alimentos. A comida primordial dele é realmente o caruru. A comida de Xangô é o quiabo. Ele é cortado em cruz, bem fina, né, para se fazer o amalá. E aí também a rabada, a carne de peito também pertence a Xangô. E outras coisas também que vão na fogueira de Xangô. Tem coco, tem milho, tem laranja, tem amendoim. Por que que tem essas coisas? Que são coisas da festa que simboliza Xangô, que é o São João e o São Pedro. O São João, qual é a comida do São João? Exatamente, milho, espiga, né? Vai o coco para fazer a canjica, vai o amendoim, a laranja. Então, essas coisas que pertencem à festa do São João. Então, ela também faz parte da fogueira de Xangô na nossa casa. Toda oferenda que se faz para o orixá, qualquer orixá que seja, ele está recebendo aquela comida como alimento. É a força do orixá. É um agradecimento por tudo que ele faz por nós. Não existe matança dentro do axé. Exige sim, existe o sacrifício, certo? E do mesmo jeito que os seres humanos precisam de alimentos, os ancestrais também precisam. Eles não precisam só de vela. Vela é luz, né? Então o pessoal diz assim, matança, eu não gosto de ver matança, isso e aquilo. Mas a pessoa tem que ver por todos os ângulos, porque você come galinha, você come carne, vem de onde? Sacrificou algum animal, certo? E o sangue é vida. Porque é uma relação muito forte. Quem não é do candomblé talvez ache bobagem, talvez ache que é pura falação, mas não é. Eu tenho muito da vaidade de Oxum, mas também eu tenho muito do senso de justiça de Xangô. Então, isso é muito presente na minha vida. Eu não consigo perceber uma ação de injustiça e passar imune a isso. Eu tenho que me manifestar de alguma maneira, eu tenho que falar, eu tenho que esbravejar. Eu sou muito determinada naquilo que eu quero. Então, a todo momento, em todos os ambientes onde eu estou, eu percebo a presença dele muito forte. Ele cobra o amor, a dedicação, a justiça, né? O conhecimento e a assiduidade para com a gente. É isso que ele cobra. Salve Xangô, meu rei, Senhor, salve meu orixá. Tem 7 cores sua cor, 7 dias para a gente amar. Minha mãe menininha, porque eu também pertenço a esse axé, ela dizia sempre assim, amar a Deus sobre todas as coisas. Amar o orixá da casa que lhe acolheu e amar o seu orixá. Me faça morrer.
Pai São João Batista é Xangô, é o dono do meu destino até o fim. Se um dia me faltar a fé em meu Senhor, derrube essa pedreira sobre mim. Meu Pai São João Batista é Xangô.